várias coisas podem acontecer. A primeira delas é, na hora que você for puxar esse pé para você, você começar a fazer força com a perna, para trazer essa perna para você e esticar o joelho. Não faça isso, tá? Porque quando eu vou trabalhar alongamento para ganhar flexibilidade, eu preciso relaxar a musculatura da perna. Eu não tenho como trabalhar alongamento de uma musculatura se ela estiver fazendo força, se ela estiver contraída, tá? Por mais que quem faz esse movimento do flex de pé, que a gente conhece como flex de pé, ou dorsiflexão, do nosso pé ali, da nossa perna, são as musculaturas que estão na frente da perna. A gente vai alongar de trás. Só que toda essa contração na frente causa uma contração atrás também. Sim, então a musculatura fica tensa. O que que eu quero? Eu quero que você solte a sua perna. Ela tem que estar relaxadinha, soltinha. Quem vai fazer esse movimento por você é a faixa. Coloquei lá minha faixa, segurei minha mão, minha perna tá soltinha. É a minha mão que vai puxar o meu pé. Aí sim eu consigo trabalhar só os posteriores. E aí, para a gente descer um pouquinho, para a gente trabalhar um pouquinho mais, a gente vai descer. Cuidado! Não é para descer a testa da perna. Assim, não. A gente quer trabalhar, esticar toda essa parte aqui, inclusive músculos que pegam aqui na região do bumbum até costas. Sim? Pensa numa cadeia inteira posterior. Então, eu vou crescendo o peito lá para frente e vou alongando aqui. Tem gente que chega aqui, ó, já não vai mais. Tem gente que só de sentar assim retinha já sente tudo pegando aqui embaixo. Show? E aí, a gente vai ficar nesse exercício. Por quanto tempo? 20 segundos. Sim? Não mais que isso, 20 segundos. Lembra que eu falei que esse é um exercício para a gente fazer todos os dias? Então, eu preciso controlar a intensidade desse alongamento. Não posso puxar demais e ficar lá, meu Deus, como tá doendo, a perna tremendo, a gente quase chorando. Não. Tem que ser um alongamento gostoso, que eu consiga respirar, que eu consiga conversar durante o exercício. Ao mesmo tempo, não pode ser muito tempo, porque senão eu aumento a intensidade desse alongamento. E a gente quer trabalhar numa intensidade baixa. Show? Te ajuda? Vamos lá, 20 segundos? Segurou lá. Cresce as costas, puxa o ar pelo nariz. Conforme eu for descendo, é que eu vou soltando o ar. E solta o ar e vai descendo. Cheguei aqui, puxei o ar de novo. E desce. Cada um no seu limite. Cheguei aqui. Aqui vai ser o meu limite hoje, sim? Porque aqui eu tô num grau 5 de dor, ok? E aí vai ficar em 20 segundos. Conta aí o tempo, te ajudo. Enquanto você tá fazendo, monitore para você não estar torta ou torto assim, ó. Tá vendo? Eu não tô nada alinhado. Não, tem que estar com a perna bem na direção do seu ombro, sim? Bem na direção do seu ombro, Tia Ju, você está contando, né, Tia Ju? Falta 5, 4. Como que eu vou voltar disso? 3, 2, 1. Como é que eu vou voltar? Eu vou puxar o ar, vou soltar aliviando o braço primeiro. Soltei a faixa. Coloca a mãozinha no chão. E empurro o corpo de volta.